trabalha durante a semana, nos trabalhos com o professor, aquele complemento. E sobre os jogos, os adversários também, a gente procura estudar muito, né, os adversários, os possíveis batedores da equipe adversária. E isso normalmente facilita muito para a gente ali naquele momento. É claro que a gente nunca quer que saia pênalti contra o nosso time, mas assim como no campeonato estadual, na Copa do Brasil e agora também na Série B, já foram alguns, né, até indecisões também de pênalti pela Copa do Brasil, que a gente passou boa. A gente procura estudar o adversário e estar preparado da melhor maneira para poder fazer as defesas. Hoje o futebol está muito avançado e a equipe da análise de desempenho ajuda muito nesse aspecto para colocar para a gente os possíveis batedores, né, do adversário. Normalmente tem um ou dois jogadores de bola parada com muita qualidade em todas as equipes e isso ajuda muito. E acho que é isso aí, cara. A análise de desempenho ajuda muito para a gente. Juntamente com o trabalho, né, do dia a dia, em velocidade, reação rápida, né, que no pênalti ali você espera até o último momento, assim como o cara define às vezes um canto, você está definindo também junto e tem que ser muito rápido o poder de reação para poder chegar na bola. E graças a Deus é o trabalho dos nossos preparadores de goleiros, né, o Marlos Gomes e o Flávio, eles trabalham muito esse tipo de velocidade de reação e está ajudando bastante dentro de campo. O ideal é esse, né? Que ele espere, que hoje os batedores hoje de pênalti, eles olham muito pro goleiro. A partir do momento que ele vem olhando pro goleiro, se ele tiver uma reação antes do tempo, o batedor ele se identifica e certamente vai dificultar mais a defesa. E a partir do momento que o análise manda para nós os pênaltis, então nós já temos uma arma na mão, né? Que facilita, que nós, dependendo do batedor, a gente sabe que todos os batedores de pênalti, ele tem um local que ele bate com mais facilidade, então nos ajuda. Onde que o Marcelo, que você me perguntou, se o Marcelo segura um pouquinho, você já tendo uma leve impressão onde que o batedor bate, ele já pode segurar um pouquinho mais, que ele sabe que vai bater ali naquele canto. A única coisa que eu peço para ele quando tem pênalti, para ele ter concentração, porque se a gente ouvir muita coisa, a gente vai ficar muito confuso, né? Até mesmo eu evito de falar muita coisa. Na cobrança de pênalti nós tivemos só um esse ano, mas quando tem os pênaltis, eu peço para ele concentração, onde que ele tenha concentração para poder fazer o seu trabalho. Até mesmo o que eu falei para você contra o Boa, eu não quis falar muita coisa para ele, apenas o que ele me pergunte. Às vezes você fala muita coisa na cabeça do goleiro, ele vai ficar muito confuso. Então você deixa a concentração, que ele fique concentrado. Às vezes depende muito mais de uma concentração do que uma conversa. Então eu acho que concentração é o fundamental nessas cobranças de pênalti que está tendo. Que acaba o juiz apitando o pênalti contra nós, eu procuro já lembrar imediatamente do possível batedor, e normalmente esse possível batedor é o que vai para a bola, porque é o responsável pelas bolas paradas do adversário. E graças a Deus tem dado certo, tenho
feito minha parte ali, podendo ajudar o grupo nesse tipo de situação. E após o pênalti também, cara, quando você defende, para o goleiro defender o pênalti em jogo importante, realmente como se fosse um gol, né? Isso aí não tem segredo, né? Isso aí é só com muito trabalho, com muita dedicação, procurar aperfeiçoar todo dia, fazer o máximo possível o seu melhor sempre, né? Até porque hoje o Goiás conta com grandes goleiros e tem dois grandes profissionais, que são os treinadores, que é especificamente para essa área. E eu procuro isso, cara, buscar primeiro o reino de Deus e com o meu trabalho sempre fazer o meu melhor dentro de campo. Isso que é o que faz, tenho certeza que faz total diferença aí para o sucesso, para uma regularidade, né? E aumentou, né, mais um aí para a conta, de 12 pênaltis até agora. Graças a Deus pude fazer a defesa em 7 e fico feliz, cara, por Deus ter me abençoado o trabalho de todo mundo, do nosso grupo. E se nós estamos felizes no dia de hoje é porque Deus derramou as bênçãos dele e nos deu essa grande vitória. A hora que ele foi para a bola ali, eu ainda falei, ou é cruzado ou é no meio, só que eu estava convicto que eu ia no canto, né, direito meu. E graças a Deus deu certo, ele foi pelo meu pensamento, pelo meu raciocínio e acabei podendo fazer a defesa. Fala aí galera Esmeraldina, tudo bem? Vocês gostaram desse vídeo? Então inscrevam-se aqui no canal, valeu!